vou ter esta hora para alimentar aí, ó. Não, elas devem. Olha o cara, está a chegar aí, ó. Ela está com medo dos cães. Dos gatos. Dos gatos. Vilma? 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 Manda. Que giro, na viola. Está ficando em vídeo. Olha. Kalu loves dogs. And she smelled the cat. Kalu anda, papai.